quase 60 dias sem preta. Lembro da última vez que a gente se falou. Não sei se tu lembra. Mas foi no dia 23 do 10, à noite, umas 7 horas da noite. Eu tinha te mandado uma mensagem, estava fritando sobre algum tema do podcast. E eu te mandei mensagem e eu, preta, a gente precisa conversar. Pensei sobre o tema X e você pegou e disse assim, mana, tô bebendo com a Mônica Benício, não sei o quê. Eu chamo ela pro podcast. Então tá, vamos chamar ela pro podcast. E aí foi a última vez que a gente se falou, acho. Acho não, foi. Foi. Às 17h10 eu mandei mensagem e você estava lá tomando seu porre. E aí, quando foi no dia 24, eu amanheço com a notícia de que levaram a preta. Eu, que porra foi essa? E eu não sei se você chegou a ver, mas eu mandei mensagem pro seu celular, pro seu WhatsApp. Não vi. Aí eu disse, preta, é você? Tá falando sério? Oi? Cadê você? Onde você tá? Não sei o quê. E não tive mais respostas, e as pessoas começaram a te tirar dos grupos. E vamos pro Dake, Dake. E eu fui pro Dake também, não sei se você me viu vi, lá. Vi. É, mas eu fui lá no Dake, mandei mensagem pra Mari. Mari, tipo, mandei mensagem no grupo, prenderam a preta, a gente foi pro Dake. E aí eu fiquei meio agoniada, sem saber o que fazer. A gente ficava se perguntando, e agora? O que a gente faz, o que não faz? Como a gente segue, não segue? E de lá pra cá tem sido um aperto no coração, uma falta, assim. Eu confesso que eu fiquei, pra eu dormir, foi um sufoco. Eu disse, gente, que tempos são esses? E eu quase não conseguia dormir. É, por muito tempo, assim, de me perguntar, inclusive, que período a gente está vivendo. E aí a gente está aqui contigo, e desde lá, desde o dia 24 de junho de 2019, a gente tem gravado os episódios. É, a cada episódio que a gente grava, a gente conta quantos dias a preta está presa. Está presa injustamente. Injustamente. Uhum. Então, a gente tem começado os podcasts assim. É, e a gente vai... E quando a gente grava com antecedência, dá uma dor no coração, porque a gente tem que fazer uma contagem e falar, gente, não quero quero que corte essa parte, porque ela vai estar aqui com a gente, né? É, mas você sabe que eu comecei a contar aqui da seguinte forma, cada dia aqui é um dia menos. Pra mim não é um dia mais. Ah, é um dia menos. Então, vocês não podem parar. E eu vou contar também assim. Eu vou pensar assim. Continue contando assim. Porque eu acho que é melhor. E aí, queria começar com uma pergunta, preta. É difícil te entrevistar. Então, mas eu queria começar com uma pergunta. Se viver aqui, nesse monte de pedra, né? Que eu acho que isso aqui mais parece São Paulo do que qualquer outra coisa. Quando eu cheguei em São Paulo, eu só via cimento, cimento, cimento. Eu acho que isso daqui é um pouco de reflexo também. Se viver aqui é um reflexo da sociedade lá fora. Que eu digo, tipo assim, da expressão do machismo, da expressão do racismo, da expressão... Se você vive isso aqui. Viver aqui, na verdade, nem é um reflexo da sociedade. É a própria sociedade, é o egoísmo da sociedade. Viver aqui só mostra o quão o Brasil ele ainda não se libertou da escravidão. Você sabe que o Brasil foi o último país no Ocidente a libertar os escravos. Mesmo assim, a gente ainda tem o racismo velado, que nos persegue, um racismo que não deixa o povo preto ter as mesmas oportunidades que o povo branco. Viver aqui é um reflexo, sim, de onde o povo pobre e preto nesse país tem que estar e de onde o povo branco, classe média ou rico, tem que estar. Então, é dividido. A gente vive num país dividido, sim. Mesmo estando aqui, eu nunca acreditei que as pessoas fossem umas melhores que as outras. E chegar aqui nesse lugar, para mim, essa prisão injusta, ela só aumentou ainda mais essa minha consciência de que todos nós somos iguais, independente da cor, da classe social. Infelizmente, tem pessoas que teve que vir parar aqui para ter essa noção, essa ciência. E, para mim, ficar nesse lugar, estar nesse lugar, só me mostra o quão grande é a luta ainda, que eu tenho que continuar lutando mais e mais ainda. E que isso me deu mais força. Porque se eu tô aqui, é porque eu tô fazendo alguma coisa de bom lá fora. Porque eu não estaria presa à toa. Não tem nenhuma prova contra mim. Eu leio bastante, escrevo muito, componho, já compus bastante músicas. Então, quando eu sair, tem bastante trabalho, bastante coisa para fazer. Que legal. Ajudo minhas companheiras, né? Converso também, faço ginástica. A gente tem uma... Tem uma academia improvisada lá. Seu Fábio, cadê meus pesos, seu Fábio? Eu tô cobrando o diretor aqui que me prometeu os pesos aí pra... Ô,
Mas tem professor de educação física? Não, sou eu mesmo. Ah, pode falar ser. Falar isso, ó. E fazer trabalho voluntário. Então é isso. Então procuro ocupar minha mente ao máximo. Ouço bastante rádio para saber. Ah, vocês têm notícias. Rádio. O que te traz amparo aqui dentro mais? Assim? Que me traz amparo é essa força do povo lá fora. É. A consciência do povo saber que eu sou inocente. E tem então, muito preto. Então isso para mim é tranquilizante. Minha família saber que eu sou inocente, acreditar em mim, o povo do Movimento Sem Teto, o povo de luta. Vocês. Então isso me traz amparo, me traz acalanto. Eu saindo daqui, eu entrei de cabeça erguida. Quando eu sair, vou sair com a cabeça mais erguida ainda. Isso só mostrou o quão valioso é o trabalho do MSTC e que a gente tem que continuar assim. A reflexão que eu tenho do lugar onde eu estou é que há o apartheid em todos os lugares. Em todos os lugares há esse apartheid, porque onde eu estou é a cela especial. Uhum. É para nível superior. Somos Sim. três negras. Só são três negras? Três negras. Isso porque eu cheguei agora. Na pesquisa que eu fiz também, 50% das mulheres que são presas têm ensino fundamental médio, incompleto. Exatamente. Ou seja, o reflexo se a maioria da é mulher negra, 50% é... Né? É o reflexo do que sobrou pra gente. É o reflexo da falta de oportunidade. Não é ajuda. As pessoas têm que riscar essa palavra do dicionário, ajuda, que a gente não tá pedindo ajuda. E sim oportunidade. Eu sou tão capaz quanto uma mulher branca. É falta de oportunidade. De direito, né? E de direito, sim. E de igualar essa opressão que a gente tem nesse país. É difícil, a gente que está num passo mais à frente, eu acho que a gente tem que começar a conscientizar essas mulheres. Principalmente as que aqui estão e que vão sair e que lá fora não vão ter nenhuma oportunidade. Uhum. Então, cabe a nós, sim. Eu acho que até minha passagem por aqui também diz respeito a isso, que me compete alertá-las, a mostrá-las que existe outro caminho e que a gente pode sim sair daqui e se ressocializar. Aqui dentro ninguém se reeduca, aqui não existe reeducanda. É mentira. É lá fora. E quem tem que fazer isso somos nós, que temos a possibilidade de dar oportunidade, não ajuda. Já falei que tem que riscar essa palavra ajuda do dicionário. Que ajuda a gente ajuda quem está passando fome, o pobre coitado. Mas essas pessoas, elas têm sim muita coisa para ensinar para a gente, inclusive. Porque eu garanto que se a NASA viesse aqui, minha filha, vocês iam muito pegar coisa. E para já a própria autonomia. Para sua própria autonomia pra e outra. Para a própria força vital poder exercer. Tem umas que caem aqui e falam o seguinte, ah, eu não sou ninguém, nunca vou ter uma oportunidade na vida. Não, você é alguém sim, você vai ter oportunidade sim, na óbvio. Vida. Então a gente tem que começar a usar esse nosso poderio para começar a fazer isso, influenciar. Considerando um país de passado colonialista ou mesmo presente, né, sob a perspectiva do direito preta, muita gente, confortavelmente, hoje fala, mas somos todos iguais perante a lei, então não precisamos dar esmola, só que a ideia de que somos todos iguais não inclui as oportunidades iguais. Não. Então, cota ser esmola não faz sentido essa frase, né? Não, essa frase é hipócrita, não passa de hipocrisia. Não somos todos iguais, não somos. Não somos tratados igualmente. Não somos. É tanto que a cadeia está cheia de mulheres e mulheres negras. Não somos iguais. Somos diferentes, sim. Não é uma coisa que eu gostaria de falar, mas a realidade é outra. Eu não posso falar de todos os presídios. Sim. Não respondo por todos. Eu respondo aqui, no presídio que eu estou. Então, essas coisas sobre referente a racismo, não. Não, até porque também existem... As guardas que são negras, mulheres negras também, que têm a mesma consciência que eu. Eu vi, a maioria são, inclusive. Exatamente, são pessoas educadas, pessoas cultas, e que conversam, sim, com a presa, sabe, da luta, entende? Tipo, até porque tem uma vida lá fora, não é só aqui dentro. E elas também acabam sendo presas que nem a gente, porque elas passam a maioria do tempo aqui dentro. Verdade. Junto com as presas, não pode usar celular, não tem internet. Então, a gente está presa, elas são presas tanto quanto a gente. Verdade, elas estão mesmo. E como que é essa relação de poder... Que elas estão num espaço de poder, você se sente oprimido? Respeito. Não, em nenhum momento. Respeito. É, a palavra-chave, eu acho que não é nem só vai aqui, tatuar. Em qualquer lugar. Preta vai sair daqui e tatuar respeito. Não, que é uma coisa que eu sempre usava, né? Não é só a palavra, tipo, sempre respeitei os lugares, as pessoas, sempre tratei as pessoas conforme me trataram. Se me tratar mal, vou tratar mal também, independente de quem seja. Não me interessa se é guarda, se é diretor, eu tenho que tratar as pessoas com respeito, com a hierarquia, conforme... A banda toca. Eu não pedi para estar aqui dentro, elas também não pediram para me receber aqui dentro. Então, tipo, cada um na sua, então, a gente trabalha como toca a banda e assim segue.
Eu ia perguntar, porque alguns grupos da militância preta têm, sobretudo nessa conjuntura política, discordado a respeito da importância de discutir o identitarismo agora. Então, tem gente que fala, ah, mas tal lei, tal pauta está passando, questão de classe, vocês aí falando sobre ocupação de espaços pela mulher. O que você acha disso? A gente tem de discutir o identitarismo sempre? Não, a gente tem que discutir sobre tudo. A gente tem que discutir sobre tudo. Direitos. É plural. Tem um S no final. Não é uma coisa só. O Brasil tá acabado, gente. O país tá acabado. Olha a Amazônia como tá. Então não é uma coisa só. Não é uma coisa liga a outra. Uma coisa liga a outra. Concordo. Enquanto você ficar nessa bolha, só lutando por uma coisa, então, tipo, acabou. Você vive por isso aí, depois você conquistar, acabou. Então as outras pessoas não vão precisar? Precisar e também tem o direito de militar. Se a mulher então quer dizer que depois que eu conquistar a minha, eu não vou lutar pelo dos outros? Eu não vou ajudar meus companheiros? Tá errado. E se a gente esperar que, a questão de classe seja resolvida antes, a gente nunca vai discutir, não vai ser, né? Por isso que eu tô presa. É. Justamente por isso que eu tô presa. Oi, quer que eu desenhe? É. Acho que as pessoas estão na hora de... Tem que acordar. Tá na hora, já passou, né? Eu tô presa. Concordo. Justamente por isso. Qual o papel da igreja aqui dentro? Fundamental, essencial. Elas disseram que elas acompanham lá com você toda quarta-feira. Sim, sim. Dona Lu, elas são muito legais. É assim, a igreja... Em si, não só... São várias religiões que entram aqui, tá? Quero deixar isso bem claro, que não é só a igreja evangélica. É um acalanto para as presas, porque tem presas aqui que não recebe família, que não tem ninguém, que não conhece ninguém, que está aqui sozinha. Eu estou no meu lugar de privilégio, porque tenho vocês, tenho amigos lá fora, tenho minha família. E quem não tem? Uhum. Então, a gente tem que parar de criticar. Assim? Porque a igreja é muito criticada, mas a mesma pessoa que critica não vem... Dá o acalento que a igreja traz aqui. Então, a igreja ela tem um papel fundamental aqui dentro. E eu super apoio. Quando eu cheguei aqui, eu fiquei 10 dias sem visita, porque não podia ainda, tinha que se enquadrar. E a igreja me confortou, sim. Me confortou. Então, a igreja, todas as religiões que entram aqui é fundamental. É isso que elas falaram. Eu estava conversando com elas lá fora, elas dizendo, porque... A gente conversou um bocado também, porque a gente teve que esperar um bocadinho de tempo, né? Aí elas falando que muitas das presas é isso, não recebem visitas, ou que vêm mais elas aqui do que a própria família, do que o próprio companheiro, porque elas estão aqui toda semana. E a igreja, ela traz uma coisa que Lu Alessa sempre faz, lugar de escuta. A igreja, ela traz isso, lugar de escuta. Às vezes, algumas presas, elas só precisam falar, desabafar, e não tem ninguém. Então, a igreja, ela acaba cumprindo esse papel. Você não tem, né? Muito o que fazer. E, tipo assim, meio que vocês já estão numa... Eu não sei. Vocês se veem todos os dias, né? As mesmas pessoas. Às vezes não quer falar, não tá muito afim. Sim, falar, sim. Né? Acaba virando... Acaba, tipo, é uma família também, né? Uhum. As pessoas que você convive acabam sendo sua família no período que você conviveu. Acaba que é meio isso mesmo. Tem brigas, tem... É uma família, gente. A diferença gente, é que não sai, né? Você tá aqui. A diferença aqui. É que você tá ali, que você não vai sair. Você mas não... É a sua família atual, no momento. A família do momento é aquela ali, a que tá presa junto com você. Tá, então, quanto à sua espiritualidade, você se sente com mais fé e não descrente nesse muito momento? Muito mais, com muito mais fé. Nossa, eu sempre tive fé em Deus, sempre acreditei em Deus, sempre... Então, agora, depois dessa prisão, muito mais fortalecida na fé, assim, muito mais fortalecida em Cristo, tipo, quanto a isso eu tô tranquila. Minha fé é inabalável. Eu quero deixar bem claro para as pessoas aqui que elas têm que resistir e resistir juntas, porque... A gente tem 3 lugares separados pra gente nesse mundo. Cadeia, hospital e cemitério. Esses 3 lugares estão reservados pra gente, porque eu vim presa injustamente. Eu não cometi nenhum crime. Eu vou morrer afirmando, eu vou provar minha inocência e tapar a boca desse povo. O hospital, todo mundo vai parar no hospital. O cemitério, quando morrer, vai todo mundo pro cemitério. E eu nunca imaginei que eu ia parar numa prisão. Então, todo mundo tem um lugar reservado na prisão. Então, se a gente não parar com essa disputinha de ego, se a gente não parar... Pequena, né? Por bobagem... E não se unir para lutar juntos, vai todo mundo parar na prisão, gente. A gente tá vivendo a ditadura de 2019. E não vai acabar agora não, viu? Você acha que o Estado quer ver pobre inteligente e fazendo com que outras pessoas tenham consciência de classe? Ocupando espaços. Você acha que o Estado quer dar? Não, não quer ver. Então é justamente por isso que tá prendendo todas as lideranças. Porque a gente não ocupa só no intuito de moradia. São direitos constitucionais. Isso. Saúde, educação, lazer. Então, esses direitos englobados à moradia. Então, vamos começar a prender os líderes, que aí eles vão ficar com medo e não vão fazer mais.
Se você fosse conversar com uma pessoa que nunca ouviu falar da causa e fosse explicar em uma frase ou um pouquinho, o que, que aconteceu? Por que, que te prenderam? Exceto pela questão que a gente tem discutido. As pessoas perguntam muito e não entendem direito. Por que, que me prenderam? Me prenderam porque eles alegam que eu cometi crime de extorsão. Extorsão. Movimento de moradia, não tem ninguém que sustente. Então, quem mora no movimento de moradia já entra ciente de que tem que pagar uma taxa do valor de R$200. Então, é tudo documentado, tudo em ata, tem assembleia, tudo registrado. Então, como é que você extorque alguém que assina documentos? Como é que eu extorquei? E para as pessoas entenderem, quando você mora num prédio, você paga condomínio. Você paga condomínio. Só que, né? Quando a gente ocupa um prédio, esse prédio não tem elevador, não tem água, não tem luz. Exato. Então, a gente tem que reformar esse prédio para se tornar habitável. Uhum. Tem que tirar o lixo, tem que contratar bombeiro por causa de gestores de incêndio, tem que colocar câmera, tem que colocar escada, coisa de emergência na escada, tem que contratar advogado, administrativo. Então, uma série de coisas que a gente tem que pagar. E pior de tudo, que nem com financeiro eu mexi, hein? E tô aqui acusada de extorsão. Eu faço parte da cultura da ocupação. Então, eu trago recursos para dentro do movimento, por exemplo, curso de inglês, informática, professores que querem dar aula de graça, as coisas, então faço isso. Na música, no cinema, eu mexo com essas coisas. E eu fui acusada de extorsão. Esses R$200, por exemplo, não tem embutido uma taxa de lucro para ninguém, é para pagar contas, como todo mundo paga. Olha, minha conta tá vazia, agora sei que quem me acusa de extorsão quiser depositar na minha conta, super agradeço. Adoro o deboche. Agradeço, é. Quando eu sair daqui, eu vou precisar de grana. Porque meus trabalhos eu parei, né? Tive que parar, porque eu tô aqui, vai fazer o quê? 60 dias. 60 dias preso injustamente, parei meus trabalhos, não tô fazendo filme, não tô fazendo música, não tô fazendo nada. Então, eu quero que essas pessoas coloquem esse dinheiro na minha conta. Já que eu tô pagando por um crime que eu não cometi, eu quero dinheiro. Então, tem dois pilares nesse processo também. As denúncias de pessoas que resolveram fazer isso com você e também muita gente falando que tem a ver com a ocupação daquele prédio que caiu, do Paysandu. Que eu não tenho nada a ver com isso. São movimentos diferentes, movimentos, né, Preta? Movimentos diferentes, totalmente distintos, não tem nada a ver, não. Eu respondo pelo que eu falo, pelo que eu faço. Eu não posso responder por ninguém. Não é meu filho, não conheço, nunca vi na minha vida, não posso responder por ele. Não conheço. Meu movimento chama-se MSTC, Movimento Sem Teto do Centro. Por esse eu respondo, pelos demais não. E eu acho que eles tomam partido também do fato de a sociedade invisibilizar causas por moradia. E aí quem não conhece fala, é tudo a mesma coisa. É tudo a mesma coisa, não. Né? Não, o MSTC, ele atua junto ao poder público. Uhum. E isso é documentado também, né? Nossa. E a própria promotoria sabe disso. Meu maior medo da injustiça. Da concretização da injustiça. Eu não tenho medo de prisão, eu não tenho medo da morte, eu só tenho medo da injustiça, não só para comigo, mas para com todos. Esse é o meu medo. Que é um lugar de solidão, né? A injustiça. A injustiça, ela é... E tá sendo validada, né? É. A injustiça tá sendo validada. E as pessoas estão se acostumando. Exato. Naturalizando. Legitima. É. Não vê que a naturalização é uma forma de legitimar? E aí você não vai se acostumem, gente. Não se acostumem. Isso. Sejam rebeldes. Não se acostumem. E eu acho que pior do que se acostumar é não viver mais sem aquilo, do tipo, ah, olha lá, estão querendo dar privilégio para quem, sim, sabe? Não, não entende que é necessidade. É, outra coisa também que eu quero falar, eu quero dar um recado para essa galera que está aí fora na militância, estudem. Estudem, porque se... Imagina que todo mundo pode vir para aqui injustamente ou não. Todo mundo tem, sei lá, pode ter uma falha e cair aqui. Como é que o Estado vai garantir todo mundo de nível superior, especialmente? Então, estudem. Esse é o recado que eu dou para todos vocês. Estudem, porque aí ninguém te segura. Eu vou a educação, pegar o seu mesmo recado. A educação, tendo todos os seus recursos cortados, a gente tem como estudar sim. Faça sacrifício e estude. Quando você sair daqui, como você vai lembrar disso daqui? Eu não vou, eu vou lembrar, mas eu vou voltar. Porque tem muita gente precisando da minha ajuda aqui dentro. Eu sabia que você iria voltar. Eu vou voltar. Vou voltar para ajudar as que ficaram. Faz parte da sua vida, essa faz história. Faz parte da minha vida, agora para sempre, assim, de todo o meu processo de vivência. E se eu não fizer isso, eu não serei a pessoa que eu sou hoje. Então, assim como eu tive muito apoio quando eu entrei aqui das companheiras, eu quero trazer para quem não tem. A gente precisa criar revolucionários de nível superior. Porque aí ninguém vem para cima da gente, não tem como. Aí eles não aguentam, aí não vai ter estrutura para nos aguentar. Porque jogar todo mundo na cadeia é fácil. Mas quando a pessoa entende de leis, entende seus direitos, aí eles não aguentam. Por mais que cortem os recursos da educação,
A gente tem que se virar para estudar. Eles não vão nos dar. Então, a gente que tem que correr atrás. Ó, a nossa frase, normalmente, a gente vai dar uma alterada. Ah, é? Bar das manas, porque as melhores conversas podem acontecer em qualquer lugar. Preta livre. Pretas livres. Pretas. Tchau. Obrigada, amiga.